Do YouTube. Me dá esse celular aí. Gente, minha mãe estraga todos os vídeos meus. Antes de você ver meu vídeo, inscreva no canal, gente. E aperte o sininho se você ver mais vídeos meus. Escreva aí. Aperte o sininho, tudo. Gente, tá aparecendo isso porque, ó. Ó, gente, a slime, né? Porque no outro vídeo eu coloquei já a cola, tá? Não liga. Você aproveitei e colocar a cola. Chega de cola. Coloquei tudo. A cola. A pasta. Pasta, gente, da Close-Up. Pode ser qualquer uma. Importante que tá fazendo, né? E o shampoo da 3M. Não sei direito, né? Falar. Na verdade, na colher, tá, gente? Porque... Não, na colher não. Vamos colocar aqui mesmo. Coloquei só um pouquinho. Aí você vai mexer. Aí, gente, tem um recipiente mais, tá? Você colocou já isso, olha, aqui, ó. Aí, depois, você vai colocar... Isso, gente, isso, sal. Traga as coisas pra você ver. Vamos ver se você pegou a pasta. Peguei. Só tinha aquela pasta. Mamãe, para de estragar o vídeo dos outros. É muito chato. Mas pede para suas mães, tá, gente? Não faça isso sem pedir. A gente tá dando certo, né? Vou colocar aqui o sal. Gente, vou pegar no meu mesmo. Se vocês gostam de meu pote, curte aí, tá? Ó, gente. Ó, tá dando certo. Ó. Ela vai ficando assim, ó. Porque ela é feita de sal. Mas... coloquei mais. Aí, ó, você coloca de novo, fica da hora. Não tá no ponto. Quando tiver no ponto, eu aviso. Se não der certo, ó, eu gastei minhas coisas, você gastou a sua. Não ligo de nada, galera. Não ligo nada, eu não tô nem aí que eu gasto tudo, as coisas, não ligo. Peraí. Caiu. Né, gente? Vou mexer mais. Tá muito sal. E, gente, você mexe. Esse slime vai ficar super bom.
casa. Eu vou colocar pra ela não descer no fogo. Esse diga é super bom, gente. Porque, olha, nunca fez bater no fogo. Mas vai ter. Peguei essa. Peguei o piado. Gente, a câmera tá muito podre. Peguei aqui. Minhas coisas não fazem com nada. Gente, vai deixar lá esquentando. E não vai ser muito tempo, vai deixar só endurecer, tá? Gente, um dia eu tinha que gravar um vídeo fazendo. Eu fiz uma tapioquinha, gente, colorida. Não, eu comi. Era de comer, eu coloquei creme de leite, sal, tinta de canela. Se quiser colocar cor, gente, não tem nada a ver com isso. Gente, não vai perguntar, tá? Abaixa o seu fogo. Não toma nada, ó, gente, olha. Vou deixar esquentar um pouco. Inteiro fora. Deixa um pouco fazer. Ela vai endurecer. Ela vai estirar. A gente vai pegar o forno. Vai deixar a gente fazer o ovo. Coisa que dá. Cadê o tampa? Já tá tudo. Já é uma, né?
beijo. Aí nós vamos colocar pra gelar. Tá? No mesmo recipiente que você fez, você volta aí. Tipo, a gente cruzar a panela. Aí você mexe a sua slime quente, quente demais. Gente, eu colocar coisa. Sei que eu tô falando hoje, mas é por bem do meu canal. Todos os canais, seu, meu. Então, de outras pessoas. Aí nós mexe. Gente, vou entrar de lá, gente. No congelador. Aí coloca aqui, gente. Vai gelar. Esse aqui também tem canal. Vem aqui, Lucas, ó. Vem aqui. Meu irmão tem canal também, gente. Lucas Magdalena. Tipo que nem eu. Maria Augusta Costa de Magdalena, irmã dele. Ele se acha muito no canal dele, gente. Ele canta, ligado. Bom dia, gente. Vou falar. Pera aí, tá? Aí vem aqui. Bom dia, só. Oi, então eu tô do lado. Gente. Depois você... Gente, tá pronto. Vamos esperar gelar, gente. Quando dá certo, eu vou no meu próximo vídeo, tá? Tchau, galerinha.